Aê, estamos de volta, 11 horas e 44 minutos. Agora eu vou chamar uma super dica do Valdir, do Hipermeno. Olá, Márcia, é hora de ver os nossos clientes. Clientes que compraram, tomaram e aprovaram o Hipermemo. Veja o que tem a dizer o seu Antônio com relação ao nosso Hipermemo. Se não fosse verdade, se o Hipermemo não funcionasse de verdade, eu jamais teria continuado. Eu já estou com quase um ano que eu tomo. Isso é sinal de que eu me dei bem. A diabetes, ela sempre dava 200, 250. Eu cheguei a diabetes dar 340, né? E aí a diabetes agora está mais controlada, a diabetes agora é 100 e pouco. Aliás, foi confirmada a artrose, né? Ah. E a artrose não apareceu mais não, né? Não senti mais dor, entendeu? Nos ossos. Cliente satisfeito. Sabe por quê? Eles estão tomando o verdadeiro ômega 3. Não se deixe enganar. Hipermemo é fonte de ômega 3 verdadeiro e original. Ele vem do salmão e vem direto da Noruega. É de peixes de águas geladas e profundas. Não aceite imitação. Compre agora o verdadeiro em nossas lojas. Na Grande Circular, no Shopping Cidade Leste. No centro, Floriano Peixoto 215. Fica embaixo ali do antigo Hotel Amazonas, pertinho do Radway. Mas se quiser, é só ligar. 99430-4646. 99430-4646. Obrigada, Valdir. Olha, você que tem do outro lado, são 11 horas e 46 minutos. Um dos traficantes mais procurados da região norte foi preso no Rio de Janeiro. Ele é acusado de ter cometido mais de 10 homicídios só aqui no estado do Amazonas. Quem vai trazer as informações pra gente aqui na tela é a nossa repórter Priscila Mello. Pode falar, Priscila. O traficante Caio Wellington Cardoso dos Santos, mais conhecido como Mano Caio, era um dos traficantes mais procurados da região norte. Ele é acusado de mais de 10 homicídios no Amazonas. O mandado de prisão foi enviado pela Justiça do Rio de Janeiro, onde ele foi preso. Caio estava foragido e, além dos homicídios, ele ainda responde por pelo menos 25 crimes envolvendo roubo de cargas e tráfico de drogas. Segundo a Força Nacional, no momento da prisão, Mano Caio disse que fugiu para outro estado porque tinha medo de morrer por causa de uma briga entre facções criminosas que atuam na região norte. O delegado Juan Valério, da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros, viajou na madrugada deste sábado para o Rio de Janeiro e, segundo ele, a previsão é de que Mano Caio chegue em Manaus terça-feira. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Priscila. Amanhã, no caso, a Priscila Mello trouxe pra gente que provavelmente o Mano Caio chegue amanhã. O delegado da Especializada em Homicídios e Sequestros, Juan Valério, que você está acompanhando aí nas imagens, está no Rio de Janeiro fazendo a escolta para poder trazer esse homem que pelo menos deve ter uns 50 homicídios na costa. 50, 10 só aqui no Amazonas e deve ter outros 50. No mínimo, ele foi preso na praia, ele estava na praia no Rio de Janeiro com a namorada, tentou correr, mas obviamente que o delegado da Especializada, Juan Valério, não ia deixar que ele fugisse. Ainda mais que ele foi lá buscar o macho e ele não vai deixar ele fugir. Ele volta amanhã aqui para a cidade, aqui para o estado do Amazonas. Com toda certeza o delegado Juan Valério deve apresentá-lo à imprensa, deve mostrar, dar satisfações do trabalho para todo mundo. E a gente vê uma pessoa perigosíssima, de alta periculosidade, envolvida com o crime organizado, envolvida com facção criminosa, uma pessoa perigosa e que agora está à disposição da justiça. Está preso e está à disposição da justiça. Menos um para ficar na sociedade desestabilizando as famílias, trazendo tristeza, ameaçando a vida das pessoas e trazendo aí o tráfico de drogas para dentro das famílias. Menos um. Esse aí vai ficar preso. 11 horas e 48 minutos. Você que está acompanhando o programa da comunidade, continua assistindo que a gente ainda tem ronda policial do programa da comunidade aqui nessa edição. E principalmente participe conosco. Um grande beijo para todo mundo que está ao vivo com a gente pelo Facebook, está acompanhando a gente pelo Facebook. Um grande beijo para todo mundo que está acompanhando a gente aí pelo Facebook. Beijo para vocês. E a gente segue aqui com a nossa ronda policial do programa e traz informações para você que está aí do outro lado, também de trânsito. Duas crianças morreram e uma ficou ferida depois de serem atropeladas na rodovia M010, próximo a Rio Preto da Eva. As vítimas estavam voltando da escola para casa. Elas desceram do ônibus
tentaram atravessar a rodovia e acabaram sendo atingidas por uma Kombi. Olha só o estado da Kombi, gente. Olha o estado da Kombi. Populares tentaram linchar o motorista e o passageiro do veículo. Olha só que situação. Olha aí, o condutor fugiu, mas o outro suspeito foi preso e apresentado à delegacia da cidade. Tem que ver uma série de situações aí. Eles estavam bêbados? Eles estavam em alta velocidade? Qual era a situação desses condutores? Eles estavam desatentos? Estavam no celular? Tem que ver, né? As crianças atravessaram uma distância segura para poder atravessar com segurança a rua? É isso que eu digo. A população tem condições de, na hora, definir isso, determinar de quem foi a culpa, de quem não foi? Porque a pessoa está numa estrada. Ela está numa estrada. Ela está dirigindo numa estrada. Aí aparecem duas crianças atravessando a rua? Será que ele teve tempo para poder frear? Será que ele teve tempo para desviar? Tudo isso tem que ser avaliado, obviamente. Um foi detido, o outro foi embora, correu, mas um foi detido e vai explicar direitinho quais eram as circunstâncias que essa Kombi estava sendo conduzida, quais eram as circunstâncias que essa Kombi estava sendo dirigida. Infelizmente, a gente vê duas vítimas, duas crianças que foram vítimas de mais um acidente de trânsito. 11h50, na manhã de sábado, no fim de semana, uma briga entre um casal terminou com a casa incendiada. Foi no Santa Luzia, zona sul de Manaus. Ninguém ficou ferido, mas foi um susto, viu? E não é o primeiro incêndio que acontece, não, aqui nessa cidade. A gente vem acompanhando várias situações de incêndio nesse ano de 2017, só que esse aqui foi criminoso. Dá uma olhada aí. O incêndio foi nesta casa, no Beco Branco e Silva. Dona Maria mora ao lado. Ela disse que dormia com os filhos quando sentiu o cheiro da fumaça. Moro naquela casa lá. Aí quando eu vi o fogo entrando para dentro de casa, saí desesperada com meu filho lá de dentro. Segundo testemunhas, o incêndio foi por volta das 9h30 da manhã deste sábado e teria começado depois de uma briga entre o casal que mora aqui nesta casa. O fogo se alastrou rápido e deixou os moradores em pânico. Começou por uma briga de um casal que mora na casa que pegou fogo. E aí, o que a gente sabe, né, pelo que a gente ouviu, foi que o esposo da moça incendiou o colchão dentro do quarto, né, após uma briga que eles tiveram, e ele trancou a casa e foi embora. Segundo o Corpo de Bombeiros, 3 mil litros de água foram utilizados para conter as chamas. O imóvel teve perda total. Ninguém ficou ferido. Foi identificado o cômodo de onde haviam as chamas. Tinham chamas dentro do cômodo, do quarto do morador, da vítima. Fizemos o combate, né? Utilizamos aproximadamente 3 mil litros de água. Fizemos a abertura de todas as janelas para a saída da fumaça, para que a população se acalme, né? O casal que morava de aluguel não estava no local. A polícia vai investigar o caso. Agora, presta atenção no que é uma pessoa completamente descontrolada. Briga com a mulher, vai lá e toca fogo na casa com a mulher dentro e com crianças no local. Olha o que é uma pessoa desgovernada do juízo. Uma pessoa desgovernada do juízo. E olha, eu vou dizer uma coisa para vocês. Ainda traz risco para a vizinhança. Porque esse incêndio, se não tivesse sido controlado pelo Corpo de Bombeiros, que sempre chega ali prudentemente e faz o serviço dele, podia ter tocado fogo em outras casas. E aí a culpa ia ser de quem? Do Corpo de Bombeiros? Ah, o Corpo de Bombeiros, vamos dizer. O Corpo de Bombeiros ficou preso no trânsito, né? Vamos dizer que aconteceu alguma coisa, não chegou. O Corpo de Bombeiros atrasou, o Corpo de Bombeiros não sei o quê. Não, a culpa é do homem. É da pessoa que maliciosamente vai lá e ateia fogo num colchão com uma mulher e crianças dentro de casa. Que insanidade é essa? De onde é que ele acha que ele tem o direito de fazer isso? Ah, briguei com ela, me aborreci, me chateei, fiquei aborrecidinho e aí eu vou tocar fogo na casa com os meninos dentro. Ah, faça-me um favor, a pessoa dessa precisa de tratamento. Precisa de tratamento, precisa controlar a raiva. Você já imaginou se toda a raiva que a gente passa na vida com o ex-namorado, com o marido ou com o que quer que seja, a gente fosse tocar fogo em alguma coisa? Não tinha mais um imóvel em pé no mundo. Porque todo mundo em algum momento brigou com alguém. Todo mundo em algum momento brigou com o namorado, brigou com a mulher, brigou com o noivo, brigou com quem quer que seja. E nem por isso sai tocando fogo na casa, sai tocando fogo na casa dos outros, sai ateando fogo nas estruturas de nada. Agora perdeu tudo que tinha dentro de casa. Tudo que tinha dentro de casa foi perdido. Que prejuízo, né? Que prejuízo. Não vai responder processo, que é para deixar de ser besta. Não sei por qual foi o motivo que ele brigou, mas vai responder processo para deixar de ser besta. Vai responder processo por dano material
porque a casa ainda era alugada, se trouxe algum prejuízo para a estrutura do prédio, vai ter que pagar, vai responder processo, porque trouxe perigo também por causa do incêndio para as outras pessoas ali da comunidade, ali da rua. E eu vou dizer uma coisa para você. Tem que cobrar o prejuízo do Estado. Porque você está vendo aí que foi preciso deslocar uma viatura, um caminhão do Corpo de Bombeiros, desperdiçou água por causa da atuação de um caboclo que está com raivinha. Ah, faça-me um favor, tem que pagar isso aí também. Paga logo tudo, que acho que a pessoa só aprende quando tem prejuízo no bolso. 11 horas e 55 minutos. Você que está acompanhando o programa da comunidade, fica ligado conosco aqui. A gente tem dica aqui no programa, fica logo aborrecida. Desloca a viatura lá do Corpo de Bombeiros, tira todo mundo do trabalho para poder apagar incêndio porque ficou chateado, tocou fogo no colchão. Mudou de assunto, né? Vamos mudar de assunto, trazer coisa boa, trazer dica aqui no programa da comunidade. Vem cá comigo, vem. Vem cá, que é dica aqui na tela. Vem cá. Vamos lá conversar sobre os benefícios do ômega 3? Você já conhece quais são esses benefícios, né? Mas o que você precisa saber é que nem todos os ômegas 3 são iguais. Esquece os outros. Eu te recomendo o ômega 3 da Divicon Pharma. Um ômega 3 com qualidade comprovada e produzido com as melhores matérias-primas e dentro de um rígido controle de qualidade. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Há anos eu tenho tomado ômega 3 e não tinha obtido resultado. Comprei então ômega 3 da Divicon Pharma, porque me falaram que tinha melhor qualidade e maior quantidade de ômega. Não deu outra. Agora os meus exames estão normais. Ômega 3, só da Divicon Pharma. Viu aí? O ômega 3 da Divicon Pharma possui a quantidade ideal de ômega que você precisa diariamente. E tem mais, hein? Na compra de um frasco como este aqui, você ganha 50% a mais e não paga nada mais por isso. O ômega 3 da Divicon Pharma está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. E ao chegar à farmácia, não se deixe enganar. Exija ômega 3 da Divicon Pharma, o verdadeiro ômega 3. Olha só, gente, a gente vai trazer ainda na nossa ronda policial do programa de hoje. Um homem foi morto na tarde de sábado no Jorge Teixeira, zona leste de Manaus. É destaque de polícia que a gente vai trazer para você que está aí do outro lado. E também uma cabeleireira foi assassinada com 6 tiros. Dessa vez foi lá na Colônia Oliveira Machado, zona sul. E a família suspeita que o crime tenha sido por culpa de uma mulher que defendia uma área do Prozamin contra o traficante. Olha só que situação, viu? Que situação! Porque ela defendia a área ali por causa do tráfico de drogas. Esse era o motivo, essa daí, ó. Aí é que eu te digo, né? Ainda no programa de hoje, aí é que eu te digo. Você quer lutar contra o tráfico de drogas? Lute em silêncio. Lute calada. Não diga nada pra ninguém. É isso que a gente tem pra trazer pra você. Porque aí quando você fala demais, olha o que que acontece. Se a gente não pode lutar contra o tráfico de drogas, às vezes, infelizmente, até a polícia perde pro tráfico de drogas, que a gente vê aí que são policiais que são mortos e tudo, envolvidos trocando tiro com o traficante. Imagina uma cabeleireira. Defendia o Prozamin contra o tráfico. Imagina uma cabeleireira. É isso que eu digo. Fique calado, não diga pra ninguém, não diga pra parente, não diga pra vizinho, não diga nada que vai denunciar. Porque ninguém, eles não têm medo de ninguém. Eles não têm medo da própria família. Às vezes eles batem no pai e na mãe, não vão fazer uma maldade com o vizinho. Aí você fica dizendo, vou denunciar, vou denunciar. Aí a pessoa vai lá, acha que vai ficar com medo, porque você vai denunciar. Não, vai matar você. Então não vai, não entra nessa. Fica calado, vê onde é que é a boca e liga pro 181. Calado. Anônima ligação. Não diga que é você e acabou. Você não diga pra ninguém. Nem no telefone você não precisa dizer, não diga pra ninguém. 11h58, ainda nessa edição do nosso programa da comunidade. Daqui a pouco a gente vai entrar no horário político, mas antes deixa eu falar rapidinho aqui do nosso agora premiado. Hoje a gente tem um bolo pudim da vovó Tereza, que tem 2 unidades, uma no Parque das Laranjeiras e outra no Parque 10. Você liga para o telefone que está aí na sua tela para fazer a encomenda do bolo. Esse aqui é bolo de cenoura com chocolate. Olha só a invenção da dona Verônica e do seu Salustiano. Fizeram um bolo pudim de cenoura com chocolate. O bolo é de cenoura e o pudim é de chocolate. Delícia, viu? Deve estar uma delícia isso aqui. Parque das Laranjeiras e Parque 10. Mas esse aqui é seu. Você que está ligando aqui para o nosso programa da comunidade, 3307-3950, vai levar esse bolo para casa. Não diga alô, diga bolo da vovó Tereza. Você que está aí do outro lado, aproveita para ligar no horário político. A gente vai já entrar naqueles 10 minutinhos de intervalo político, mas depois do horário político, a gente está de volta. Fica ligado aí, se liga para o 3307
R$39,50. Aproveita e encomenda seu bolo também, o bolo da sua festa, lá no Bolo da Vovó Tereza, Parque 10 e Parque das Laranjeiras. A gente vai, volta já.